Agora sim! Olá, meus amigos! Boa noite! Estamos ao vivo, mais uma live aqui para falar de BBB 21. E eu separei aqui muita coisa boa, muita coisa legal que circulou aí na internet, circulou nas redes sociais e principalmente no Twitter com a hashtag BBB21. Agora sim, né? Agora deu certo. A gente teve um probleminha aí com o sinal de internet. Mas tá tudo resolvido. A gente vai começar o nosso programa, a nossa live falando, né, sobre a festa. A festa rendeu e rendeu muito. Rendeu pra Carol, né? A Carol. E assim, rendeu tanto que o coitado do Bill não conseguiu nem escapar, né? Olha só, eu separei aqui, vou colocar aqui para vocês a nossa telinha. Já está aqui do lado. A telinha com os vídeos, né, que eu separei aqui pra gente ir comentando. E aí fala aí esse primeiro vídeo da insistência da Carol, né? Muito circulou na internet que essa insistência passou do ponto e passou por um ponto ali de assédio, né? O que que vocês acharam? É ou não é um tipo de assédio? Aliás, eu vou colocar aqui também, tem uma telinha, olha, essa tela aqui do chat. Então, se vocês quiserem comentar junto comigo todas as notícias, todos os vídeos, podem comentar. Estou esperando aí o seu comentário. Vou ler aqui, vou jogar na tela para a gente conversar. E, bom, vamos voltar lá para a tela da notícia aqui do vídeo. Então, vamos lá, vamos ouvir, né, como é que foi, ouvir e ver, né, como é que foi essa insistência aí. Da Carol Conká? Não, calma, não, é calma, calma. só um selinho, Não, calma. é só um selinho. Calma. Eu acho que ele deu o selinho porque falou: ah, deixa eu dar logo um selinho nessa mulher pra ver se ela desgruda. E ela não desgrudou, ficou pendurada ali no pescoço ainda, olha lá. Coitado. Ainda o pessoal comemorou. E você vê claramente que ele tá. Assim, tá muito. Tem um desconforto ali na cara dele. Olha como que ele olha. Que dó. Muita dó. E não foi só. Eu ia falar assim, que se deu bem, né? A gente nem sabe nessa situação se deu bem ou não se deu bem. Quem se deu bem foi a Carol, né? Que pegou um bonitão ali, né? O Arcrebiano. O Bill, mais fácil chamar de Bill, né? E Thaís e Fiuk também se beijaram, só que foi no início da festa. Olha, eu assisti o vídeo e até aconteceu. Que coisa mais sem graça. Olha, vou rolar aqui para vocês o vídeo, mas eu achei assim, sem graça demais. Bom, vamos assistir junto aí. Será que ela dá uma olhadinha para uma câmera? Eu nem sei se tem ali uma câmera, mas talvez para o espelho. Não sei, mas ela olhou bem para o ponto onde estava a câmera, né? Olha! Olha! Permissão. Tá tão chato que eu vou até pular. Vai escutar lá naquela outra mesinha. Hã? Vou olhar já escutar naquela outra mesinha. Mas que casal mais sem graça, sem açúcar. Vendo agora nesse momento. Eu também. Minha mãe tá me vendo agora nesse momento. É, não é só o Brasil, né? Meu Deus. Gente, mas o que que tem nessa bebida aí? Nada, aí eu fico nervosa quando eu penso nisso. Aí vem lá o Rodolfo lá atrás fazer uma gracinha lá, coraçãozinho. Ah!
Ah, tá bom, chega. Chega que eu já cansei desses dois aí. Vamos falar da Sara e o Arthur e também da Juliette. Coitada da Juliette, totalmente pra baixo, né? As humilhações, depreciações, não deixaram de acontecer ao longo do dia, durante a festa. A menina tá assim, chegou a ponto de querer desistir do programa. E aí a Sara e o Arthur viram que ela tava lá quietinha e resolveram puxar ela, né, pra ver se animava. Não foi só a Sara e o Arthur, a Carla também chamou a Juliette pra dançar, porque viu que a menina tá bem assim, arrasada com tudo que vem acontecendo, né, a pressão que ela vem sofrendo, né, pelo jeito dela. Vamos ver o vídeo? Se amanhã a gente se acertar, tudo bem? Gente, bora, Juliette! Pode beber, posso chorar. Deve ficar no soro, mas dessa casa eu só vou levar meu violão e o nosso cachorro. É isso daí, né? E assim, outro vídeo que nós temos aqui, que o pessoal postou, não dá pra saber se foi antes ou depois, tá? Porque eu vou pegando os vídeos, vou pegando os posts aleatório, né? Durante o dia eu vou separando. Então a gente não tem uma ordem cronológica. A gente sabe o que aconteceu durante essa última festa. A última festa do líder Nego Di, né? Porque hoje tem prova do líder. E quem sabe, né? Quem sabe a Juliette não ganha aí, né? Mas o Thiago já adiantou que vai ser uma liderança de casal. Ele não falou ainda se eles devem decidir o emparedado, né? Em consenso, ou se cada um vai escolher um, ou se um tem a imunidade e o outro tem o poder de colocar alguém no paredão. Mas olha só essa cena aí, ó. Né, o pessoal tem reclamado muito de como as meninas têm tratado a Juliette, né? É desnecessário, desnecessário. Olha isso. Ah, é porque a coxinha tá imaginando. Mas agora você. Elas viram que a Juliette se aproximou e simplesmente largaram a menina sozinha. Foi embora. Gente, isso não se faz. Não se faz. É um... De verdade, é um horror mesmo, né? E aí, eu até comentei assim um pouco antes, né? Que a Carla foi atrás também, viu que ela tava sozinha, tava quietinha lá sentada, e falou, não, vamos lá, vamos dançar. Chamou ela pra dançar. E por falar em Carla, não foi só o Bill que a Carol Conká encheu o saco essa noite, né? Nessa última noite de festa. Ela encheu o saco da Carla também. E a Carla, eu acho que uma hora ela vai explodir com a Carol, viu? Eu acho que ela vai explodir. O que vocês acham? Comenta aí. Vamos ver o vídeo? Olha só aqui a Carol. Carlinha! Carlinha! Carla! Carla! A Carla a Ilha do Sol! Sim, atrapalhei aqui, ó. Já vamos fazer um babado pra ela deixar de lado o negócio. Pois é. Já deu certo, já deu match. Garçom, Carlinha! Carlinha! E essa importunação foi por quê? Porque ela queria também que a Carla ficasse com o Arthur. Então ficou ali pesando na cabeça dela. Vamos ver o próximo vídeo? A Carol, não contente, ainda foi atrás da menina. A menina tava sentada lá, tava já descansando. E aí foi falar do Arthur. E ela não gostou muito, não. Não gostou. Vou rodar aqui pra vocês. Vamos ver aqui. Ela deu uns cortes na Conká que eu, assim, ó, adorei. Vocês entenderam o recado? Se ela tiver dormindo, acorda e fala que eu tô esperando. Ah, é porque eu tenho que servir. Não, é porque ele acha que. Hein? Não, é porque ele acha que você porra. Desistiu e eu falei. Eu desisti do que se ninguém me perguntou eu nada, falei. Gente. Ah, toma! Vamos ver de novo? Vocês entenderam o recado? Se ela tiver dormindo, acorda e fala que eu tô esperando. Ah, é porque eu tenho que servir.
Não, é porque ele acha que. Não, é porque ele acha que você desistiu. E eu falei. Eu desisti do que se ninguém me perguntou nada. Olha, esse foi nocaute, viu? Foi sensacional. A Carla já tá sem paciência há muito tempo com a Conká. E aí, esse foi o estopim. Quem diz que não tá mais com paciência é a VTube, né? E agora ela não tava falando da Juliette, ela tava falando do Lucas. E de uma forma, assim, bem negativa, sabe? Veja só, e assim, ó, o Fiuk é uma Maria vai com as outras, tudo ele dá risada da... Se a Conká faz gracinha, ele dá risada. Se o Projota faz gracinha, ele dá risada. Se a Lumena fala alguma coisa, ele concorda. Olha... Até parece, assim, parece, né, deixa transparecer pra gente que não tem uma opinião própria, né? Mas olha só o que, a VTube tava falando do Lucas. Mas é que, sei lá, né, é uma vibe meio... Ó, a cara dele, é muito agressiva. É muito agressivo, gente. Olha a cara dele, é muito agressiva. Sério, VTube? Eu fiquei assustada, né? Quando eu conversei com ele naquele dia que tava bêbado lá, eu chorei depois de conversar com ele, eu fiquei com medo mesmo. É porque é a intenção, né? É, a voz, o jeito, nada, é o jeito que olha. Ele é assim, ó, torto, assim. Aí eu fico assim, ó. Sai. É até você me olhando assim, eu não gosto. Não dá um negócio? Não, é. Gente do céu. Que horror. Eu não sei, tá difícil você assistir essa edição, hein? O pessoal pesado. Tá pegando pesado. Ninguém, parece que ali ninguém tá aproveitando as festas. Ninguém tá aproveitando o clima da casa, a casa, a piscina. Pouco se vê eles na piscina, verdade, viu? É, dificilmente você vê eles tomando sol. Ó, tá difícil. Tá difícil. Hoje passou na timeline um vídeo do pessoal brincando de esconde-esconde. O Prior escondeu dentro do armário, Gisele procurando todos eles. E o pessoal, tudo bem rolar uma treta, uma briguinha, uma confusão, um ranço, mas o pessoal tá pegando pesado mesmo, né, no pessoal. Ó, vocês vão entender por que eu tô falando isso. Veja só esse vídeo seguinte aqui, que já tava... A festa tinha praticamente acabado. A Juliette já estava no quarto, parece que ela saiu, foi pedir um pouquinho de silêncio. E não foi a única. Se eu não estiver enganado, o Rodolfo também pediu um pouquinho de silêncio, que as pessoas já estavam dormindo no quarto. E olha só a atitude da Carol Conká. Round 1, batendo, falo com você. Round 2, vou mandar se fuder. Round 2, joga, vai dormir então. Finaliza quando vai no chão. Não sei se isso vai acontecer, mas o que você faria? Né, pessoal? Olha só o tratamento da Carol Conká. E eu quero fazer uma comparação. É praticamente o mesmo tratamento que ela teve com o Lucas. Da forma que ela tratou o Lucas, no ao vivo, fora do vivo, né? Porque ali também não tem, né? E aí ela foi lá pedir desculpas, né? Depois daquele jogo da discórdia. Como é que você se sentiria? Você aceitaria desculpas? Complicado, né? Vamos ver mais uma vez? Round 1, batendo, falo com você. Round 2, vou mandar se fuder. Round 2, joga, vai dormir então. Finaliza quando vai no chão. É isso aí, né? Tem mais coisa da Carol que eu vou mostrar aí pra frente, né? E o que eu vou mostrar agora é que a menina, ela já não tá mais aguentando. Eu acho que já tá dando aí o limite dela. No entanto que ela foi pro quarto e não é nem no quarto, ali perto do hall de maquiagem, né? E aí o Lucas e o Gil parou ali pra conversar com ela, dar uns conselhos, porque ela tava querendo desistir, largar tudo,
a pressão, a humilhação tá muito forte com a menina. Vamos ver o que o Lucas falou pra ela? Isso já tá passando de brincadeira, de engraçado pra uma coisa pra pior. Uma coisa ruim. Eu não quero mais isso. Amanhã, eu não vim pra isso, não. Amanhã, não quero a gente isso. Pensa nisso. E a coitada foi com um clima pra casa como se estivesse indo pra Disney, né? E chega lá e encontra pessoas desse nível, pessoas, sei lá, né? Que hoje até a Jojo Todinho postou um vídeo, né, falando que tá demais, né? Esse negócio do tratamento. Olha só. Amanhã de manhã, outro dia, Ju. Olha pra mim. Eu preciso que você olhe pra mim. Eu não consigo. Eu também. Isso já tá passando. Pra ela já tem... Passou de todo o limite. O suportável pra ela. Tá difícil. Tá difícil, né? E assim, eu acho que... O foco, a mira, era o Lucas nesses primeiros dias, né? Nessa primeira semana. Né? Claro, ele não foi gratuito, ele cometeu alguns erros, né? A Juliette, a gente vê ali, não vê tantos erros, mas vê colocaram ela ali num pedestal e começaram a tirar pedras pelo jeito dela, né? E do Lucas a gente consegue ver melhor os erros. Agora a Juliette é só a questão, quem tá lá convivendo, né? Diz que ela é arrogante, debochada, entrona, sem noção. Isso que o pessoal da casa fala. E que pra gente isso não transparece. Eu vejo a Juliette toda essa forma como é o jeito dela, né? Se incomoda, acho que você não precisa destratar a pessoa, né? Enfim, tudo isso pra gente falar o quê? Que o Lucas também não deixou de ser humilhado, maltratado. A própria Lumena, do nada, estourou com o menino, recentemente, começou a falar um monte de coisa, e ele, em nenhum momento, rebateu. E até no finalzinho, ainda pergunta, isso é pra mim? Ela vira e fala, se a carapuça servir, vista. Enfim. E aí a gente achava, né, a gente achava que o Projota era uma coisa e tá se mostrando outra também, assim como a VTube, né, que começou a tirar as asinhas, né, de fora aí. E lembra da Carol Conká imitando, debochando do sotaque da Juliette? Então aí nós temos um outro imitador na casa, que aliás, o Projota, ele não imitou. Ele... Na verdade, não sei se o que vocês consideram aí, se foi ou não foi uma imitação, mas na live de ontem eu mostrei, vocês podem ir lá ver na minutagem, tem essa minutagem. E ele fala do tom de voz da Juliette, que vai aumentando, né? E que incomoda, que eles não conseguiram conversar ali naquela reunião do G6, para definir quem seria a pessoa que eles iam levar para o paredão. Mas aí, no dia de hoje, nós temos o Projota imitando o Lucas. Ali, ó, lá pelo espelho dá para ver também o Fiuk ali ouvindo e rindo. E quem tá gargalhando com toda a situação, Lumena. Vamos ver? Você mandava aqui, ó. Fala! Você confia em mim? Eu faço isso há muito tempo. Você confia em mim? Eu faço isso há muito tempo. Você confia em mim? Não. Ele vai assim, eu tô há uma semana tentando pegar na mão desse moleque. Ele volta. Você confia em mim? Gente. O momento. Sem problemas nenhum, né? Pra Lumena. Isso pode, Lumena? Pode, né? Aí tem um post aqui falando do BBB, o arroba o melhor do pop.
Ele postou o seguinte: imagina o Lucas sair e ver, né, sair da casa e ver o que foi feito de chacota inúmeras vezes pelo cara que ele tanto admirava. Verdade, né? Olha só. Eu faço a militância. Meu Deus do céu, velho. Irmão, você acredita em mim? Irmão! Nego! Posso falar igual em São Paulo? Ladrão! Você acredita em mim? Sabe o que eu lembrei? Não sei se vocês vão compartilhar do mesmo sentimento que eu. Daquele cara, daquele estudante, época de escola, né? Que tinha sempre o cara que fazia gracinha na sala de aula e escolhia as pessoas, né, pra virar chacota. E aí tinha o público que ria. Eu presenciei, eu já fui alvo disso muitas vezes também, né, de gente assim. De gente que faz chacota, ri do outro. Isso acontecia muito na sala de aula. E aí... E tinha a plateia, que assim, só tem palhaço, né? Só tem gente fazendo graça porque tem gente que dá risada. E gente que concorda com a situação. Então, não vou ficar dando palco aqui pra ele não, vamos passar pro próximo assunto. E aí tem a Juliette vendo, né? Porque aí na festa eles entregam um celular lá, as pessoas podem fazer foto, vídeo. E aí tem um momento... que a Juliette vê a Carol Conká com... Esse deboche tá liberado. Esse daí é o Brasil sendo representado pela Juliette neste momento. É esse sentimento que a gente tem. Vamos pro próximo. Gente, no dia de hoje, todo mundo aproveitou a festa na noite passada. E aí, o que aconteceu? No dia seguinte, eles precisam acordar, levantar, né? Pra poder fazer o raio-x, aí tem que medir a temperatura, dar um depoimento, sair. E tudo isso em um determinado tempo que a produção dá e todos eles têm que fazer. Todos eles são obrigados, senão tem punição. E aí, quem levou punição... Lucas, porque não acordou e porque ninguém na casa teve coragem de ir até ele e acordar. Ah, Michel, mas ninguém tem obrigação de acordar o menino, ele tem a obrigação de ir lá e cumprir com os compromissos dele, se ele não fez, punição. Mas poxa, se tem gente, né, que teve coragem de acordar outras pessoas, por que não acordá-lo? E aí, vamos ver, a Carla foi lá e, poxa, né, não custava nada. Vamos ver a reação da Carla? Eu chamei todos os dias. Ah, gente, mas aqui ninguém é criança também, né? Todo mundo sabe que tem que acordar pra fazer raio-x. Essa aí foi a VTube falando que ninguém é criança. Exatamente, concordo. Eu acho, não tem razão. Exato. Mas é que às vezes dá uma viradinha pro lado e acaba dormindo mesmo, né? Foi o que... Exatamente, às vezes você... Quantas vezes você... Botou lá o celular pra despertar, tocou, você colocou no soneca, virou pro outro lado e acordou 3 horas depois. Exagero, né? Mas sei lá, 20, meia hora depois e perdeu hora. Quantas vezes já aconteceu? Quantas vezes você teve alguém ou tinha alguém que foi lá e te acordou? Tudo bem, questão de compromisso, né? Mas não custa nada, né? Custa nada você acordar o coleguinha e falar, poxa, vai lá. Você tem que fazer o raio-x, né? E aí, o ídolo dele foi lá, olha só o que ele fez. Eu chamei o Arthur, ele falou que fez também. Chamei o Arthur e ele disse que fez também. Nossa, mas eu que não vou. Mano, mas que da hora que você curte por gente. Eu que não vou. Vocês entenderam, né? Eu que não vou acordar o menino pra fazer o raio-x.
Gente, hoje, mudando de assunto, mas ainda falando sobre BBB, o irmão da Juliette deu uma entrevista para a Sônia Abrão, do programa da Sônia Abrão, e aí ele falou algumas coisas, né? Porque muito tem se falado, ah, será que a Juliette tem algum problema de saúde, saúde mental? E aí ele foi lá e deu a entrevista, deu um depoimento para a Sônia Abrão. Vamos ouvir um trechinho? E dizer que ela não tem, tá? Doença psiquiátrica nenhuma. Ela é adepta da terapia. Ela faz terapia há um bom tempo já. E o que eu acho que está acontecendo com ela é uma coisa que aconteceu muito comigo assim que eu cheguei no Rio de Janeiro. Eu sou da Paraíba, sou de Campina Grande. E quando eu cheguei aqui no Rio, há mais ou menos 14 anos atrás, eu sofria mais ou menos a mesma coisa. A única diferença é que eu não estava confinado com 19 pessoas me pressionando. As pessoas estarem apontando para você, o jeito que você fala, o jeito que você come, o jeito que você se veste, sabe? Isso é muito complicado. E eu estou vendo ela muito acuada, porque ao mesmo tempo que ela quer falar, ela também não quer magoar ninguém. Ela é uma pessoa muito pura, uma pessoa muito boa. Então, assim, ela não vai querer ser arrogante, ela não vai querer sair da razão para poder explicar que ela está se sentindo acuada. Na verdade, ela está muito acuada. E como qualquer pessoa que está numa situação como essa, acuada, sendo apontada a todo tempo como errada, como não sabe se portar, sabe, como já vi aí vídeos da Carol Conká dizendo que ela é deselegante. Imagina a família, né, assistir um parente sendo humilhado, sendo debochado, sendo maltratado, né, por um país inteiro. Ao vivo, gravado, o tempo todo, né? É complicado, né? A gente tinha que se colocar no lugar dessa família, desse irmão, né, Carol Conká? E ter um pouquinho mais de empatia pela pessoa e tentar entender o lado dela. É, bom, ainda falando na Carol Conká, tem um post aqui na hashtag BBB21. Olha só o que ela disse. Que tudo que ela fala tem muita relevância. A palavra dela, ela tem relevância aqui fora. E tudo isso que eu tô falando não sou eu, não. É ela que tá falando. Então eu vou colocar o vídeo aqui pra vocês. Vocês vão ver aqui, ó. Porque o que eu for falar tem relevância. O que eu falo tem muita relevância. Aqui lá fora. E a Juliette, eu tô preocupada porque, assim, o povo lá fora adora fazer uns memezinhos, né? Lá fora, tá sendo tirada pra louca já. Porque é toda a casa reclamando dela. Todo mundo reclamando dela. Então, como que vai ficar quando ela sair? Olha só a percepção que ela tem. É de que talvez o jeito da menina incomode o pessoal lá dentro da casa. E aí isso reflita aqui fora, reflete aqui no Brasil todo. E aí, isso dá licença pra ela tratar a menina dessa maneira? E ver o jeito que tá. Deve ficar mais pirada. É, talvez quem vai ficar pirada quando sair e ver que perdeu mais de 300 mil seguidores no Instagram, né? Perdeu contratos, é. A outra coisa que eu separei aqui pra mostrar pra vocês, que eu achei, olha que gracinha... A Juliette cantando. E ela é bem afinadinha, viu? Vou colocar desde o início aqui pra vocês. Olha que bonitinha. Se a vida fosse fácil como a gente quer, se o futuro a gente pudesse prever, eu estaria agora tomando um café, sentada com os amigos em frente à TV. Eu olharia as aves como eu nunca olhei, daria um abraço apertado em meus avós, diria que eu nunca pensei. Olha, eu não entendo nada de música. Pra mim, tá bom. Eu gostei, eu curti. Eu virava a cadeira. Se eu tivesse no The Voice e ela estivesse lá cantando, eu virava a cadeira. E será que a gente vai ver esse momento? Será que deve ter algum... Possivelmente aí mais pra frente, uma festa karaokê e a gente vai ver a Juliette cantando. Será que ela vai surpreender o pessoal na casa? Eu achei super interessante, achei... É, tudo bem que é um vídeo daqui de fora,
é, foge um pouquinho, né, dos vídeos que eu tô mostrando, que é do dia a dia, né, do dia de hoje lá na casa. Mas eu achei interessante mostrar para vocês esse outro lado da Juliette, esse lado que talvez as pessoas não estão compreendendo o jeito dela, né? E ainda falando, né, da Carol Conká e a Juliette, que eu acho que a Carol, né, meio que tirou a mira dela do Lucas e tá focada na Juliette agora. E olha só o que ela fala da menina. Fora repercute mó mal, entendeu? Fica parecendo que eu tô competindo um boy com uma pessoa e eu não tô fazendo isso. Sabe, eu não estou com ciúmes dela. Não tem nem como estar com ciúmes de uma pessoa que o Bill não quer nada. Entendeu? E outra, eu respeito muito o livre-arbítrio. Se ele quiser ficar afim de você, eu nem ligo. Vai lá. Não, não ligo mesmo. Eu não tenho nada. Ai, agora eu vou lá fora conversar com outras pessoas. Pessoas que não estejam afetadas pela dissimulação dessa louca. Tá bom? Vamos. Pessoas. Bom, vou repetir. Pela dissimulação dessa louca. Tá bom? Vão lá lamber a bunda dela, vocês saem. É. Não, eu quero. Sabe o que eu quero? Vamos ver quem que tá no quarto? É assim, lá fora repercute mó mal, entendeu? Fica parecendo que eu tô competindo um boy com uma pessoa e eu não tô fazendo isso. Sabe? Eu não estou com ciúmes dela, não tem nem como tá. Nego Di, Vitube. Eu sou de uma pessoa que o Bill não quer nada. Outra, eu respeito mesmo. Eu não tenho nada. Ai, agora eu vou lá fora. É o Projota ali. Ai, outras pessoas. É a Lumena? Quem que é esse daqui? Não dá pra ver. Pessoas que não estejam afetadas pela dissimulação dessa louca. Tá bom? Vão lá. Anotem no caderninho essas pessoas. E ela não para por aí. Essa mulher dispara que, ó. Vamos ver mais esse vídeo. Eu me defendo, eu não vou ficar também toda boazinha, porque a menina me deixa louca. Eu não quero falar com ela. Fala aí, querida, fica aí nesse teu mundo de piração, que eu não tenho nada a ver com isso. E se ela quiser falar comigo hoje, eu vou falar, não, não quero. Não fale comigo. Não fale comigo. E na terceira vez eu vou jogar um copo d'água na cara dela. Porque ela não tá me respeitando, aí eu vou ter que ficar aguentando. Eu não tenho que aguentar isso. Fala aqui, ó. Acorda, querida. Vá cagar. Duas coisas. A primeira. Ela não tá me respeitando. Ou a Globo não tá mostrando esse desrespeito. Tá deixando passar. Ou a Carol tá vendo coisas além do alcance, né? Porque... do nosso alcance. Porque... onde tá o desrespeito? E aí... algumas pessoas começaram a acordar por essas atitudes da Carol. O Gil é uma delas, que até já mudou de quarto. E aí ele foi conversar e falar o que, que ele sente na questão do jogo, né? E como ele tá enxergando e como ele vê o tratamento das pessoas. Vamos ouvir um pouquinho? Questionando várias coisas, porque tudo isso, chamar um cara, por mais que ele fez errado, atrás dele, aquele bafo de boca, não sei o quê. Isso é humilhar a pessoa. Não é chegar e brigar, entendeu? Sim, sim. Mandar a menina se fuder cantando e tal. São esses detalhezinhos que eu fico preocupado por ela. Por isso que quando o dia que ela brigou com ele, eu falei, amiga, não pode. Aí numa dessa, o povo pega ódio. Se o povo pega ódio e ranço, acabou. Aí tá todo mundo certo, porque a gente vê que ela faz algumas coisas que não é pra fazer. Só que o público vê que a pessoa está sendo realmente humilhada em alguma situação, acabou, meu filho. Todo mundo que tiver do outro lado vai sair um por um. Eles pegam aquela foto e falam assim, vamos deixar branco. Aí, às vezes, a gente acaba se lascando, porque a gente nem fez algo para se lascar, entendeu? Isso, esse comentário que o Gil fez, é exatamente casa com aquilo que eu falei, né? Porque a gente percebe quem está... né? Tem o palhaço, né? Tem a pessoa ali, o palhaço, e tem a plateia aplaudindo. Então a gente acompanha e vê quem são essas pessoas, né? Entendeu? Por isso que eu tô me afastando mais. Porque eu não quero, pô, ficar nesse meio, não. Tanto que eu nem fico rindo, entendeu? Algumas brincadeiras se fazem, eu não fico rindo.
justamente porque eu sei que ofende, que dói, que machuca. E eu não gosto desse jogo de ofender, não. Eu não gosto, sou contra. Não gosto. Por isso, quando eu vi o Lucas lá isolado, sozinho, tem que ir por cima dele o máximo possível. Não, eu chegava também. Eu acho que dá pra fazer um jogo limpo, um jogo onde você consegue ali fazer uma pressão, mas sem tortura, sem humilhar o outro, né? Não tem necessidade. E aí, só lembrando que hoje tem a prova do líder, né? Logo mais aí no programa. O Thiago disse que vai ser uma liderança de um casal. A gente não sabe ainda detalhes se vai ser uma decisão em consenso de quem vai para o paredão, ou se um fica com a imunidade, o outro fica com a decisão, ou se os dois... Já pensou também se cada um, né, pudesse colocar a pessoa no paredão? Porque normalmente, né, vão quatro. Aí domingo tem a prova do bate-volta. Quem sabe, né? E aí, esse final de semana ainda vai ter Big Fone, que o Boninho disse que vai ter. Seu Boninho falou. Vai ter sábado, vai tocar duas vezes e vai tocar no domingo também. Então a gente vai ficar ligadinho aí. Aí tem aí um outro vídeo do Lucas já meio que se organizando, porque se o Big Fone tocar, eu vou correr, eu quero atender, eu quero dar imunidade pra Juliette, eu quero ter imunidade, eu quero bagunçar o jogo. Vamos ver então o que ele fala dessa estratégia? É o que eu quero. Eu tô ligado que tu quer fazer. Eu e a Juliette. Vamos voltar ao vídeo. É. Imune. Toma. Como é que Toma, é? Bagunçar o joguinho. Como é que é? Só quero atender e falar. Você está imune, imunize mais uma pessoa. Eu e a Juliette imune. Aí bagunçou a cara. Ele poderia se unir com a Juliette, né? Porque assim, agora acredito que o Nego Di não vai querer fazer... Nem sei, olha eu aqui. Tô divagando aqui. Imaginando que a prova pudesse ser em duplas. Mas se for em dupla, ele poderia fazer com a Juliette. Né? O que vocês acham? Aí vira um problema. Vai votar em quem? Vai votar em... Quem, malandro? Quero ver. Aí a máscara cai, né, filhão? Bagunçado. É isso aí, né? A gente já tá caminhando aqui pro final da nossa live. Já estamos aqui com 38 minutos de live. E eu tenho mais dois vídeos aqui pra mostrar pra vocês, pra gente encerrar aqui a nossa conversa, né, o nosso bate-papo sobre BBB21, hashtag BBB21. Então eu vou lá na internet, pego todos os posts interessantes e trago aqui pra gente bater esse papo à noite. E a Camila de Lucas, o perfil dela no Twitter, postou uma coisinha ali que ela fala sobre a época de escola. Olha que situação. Tem duas situações, né? A situação do que ela conta e a situação que o João gera, né? E eu queria que vocês observassem no vídeo a cara da Lumena, a cara dos outros participantes. E olha só, tudo bem que é uma situação chata, é uma situação ruim, mas também a leveza com que o João trata e a forma diferente que a Lumena trata. Não é uma situação que a gente tem que rir, é uma situação horrível, né? Se ser feita dessa maneira com crianças, né? Como eu já citei um pouco mais cedo na live, né? Da situação da pessoa fazer gracinha na sala de aula. Mas vamos ver o vídeo, né? Chega de falar, vamos ver o vídeo, vamos ver esse depoimento da Camila, né? Que ela compartilhou com o pessoal durante a mesa. Feliz, assim, tipo, realmente. Antigamente, vai ter listinha e anotar as meninas mais feias, né, da sala. Nossa. Eu lembro que olha só como é que pode. Eu fiquei feliz porque eu fiquei em penúltimo lugar. Ô, né? Amiga. Ô, meu Deus. Ai, que juro. Sério, eu fiquei feliz. Que amiga... Porque eu não era, tipo, é horrível, não, a mais feia. Eu era a segunda. Mas eu fiquei feliz. Eu tô rindo que você tá rindo. Então, tipo, da reação dela. Não. Não da história, porque mas foi da reação. Foi um momento que eu tive assim, caraca, sou feia, mas não sou a mais. Tipo, tem alguém mais feia que eu. Senti feliz, assim, tipo, em relação ao Tião. Você vê que a Lumena, acho que não gostou da história, não.
não gostou. É isso aí, gente. E pra gente encerrar essa live, eu quero encerrar bem leve. Eu achei esse vídeo aqui, que eu achei super legal, e eu quero compartilhar com vocês. Essa menina canta super bem e fez uma paródia aí, é uma letra bem legal, e eu vou colocar aqui pra vocês ouvir. Pouca sem a cama, Projota só por fama, cancela esse BBB. Vitube sem o gato, Fiuk sem cigarro, Carol cancelada com C. Juliette, por que estás assim? Se o prêmio já é teu no fim. Aguenta mais um pouco, tomba eles pouco a pouco. Eu tô vendo só por você. Pouca sem a cama, Projota só por fama, cancela esse BBB. Gente, é isso aí. A gente vai encerrando a nossa live por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, desse vídeo, de todos os vídeos, né, que eu trouxe aqui hoje. E assim, participe! Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de compartilhar essa live e também de curtir, tá bom? Eu tô fazendo todos os dias, 7:30 da noite, é o nosso encontro aqui pra conversar, bater um papo sobre BBB. E aí a gente vai discutindo aqui o que vocês acham, o que eu acho, eu vou lendo os comentários, tá bom? O Bruno mandou aqui pra gente, dizendo que o áudio tá baixo, eu vou resolver esse probleminha, tá bom? A Raíssa também comentou aqui no vídeo de ontem sobre a Juliette, né, da ação dela, né, dela tá agindo dessa maneira sob pressão, trava-língua, sob pressão. E eu também concordo com ela, sob pressão mesmo, as pessoas, né, reagem. E algumas reagem bem, outras não. E aí cada um tem a sua maneira de reagir. É isso. Gente, muito obrigado pela participação. Obrigado por quem me acompanhou até agora. E se você estiver assistindo essa live depois que ela foi ao vivo, gravada, né, então fica ligadinho que todos os dias, 7:30 da noite, eu tô aqui pra gente bater esse papo, combinado? Muito obrigado, então até amanhã. A gente vai falar sobre como é que foi a prova do líder. Beijo, tchau, tchau. Thank you.